Imagina-se, é 1930. Você teve uma ideia de criar um desenho animado porque estava fazendo sucesso naquela época. Você fez, mostrou o piloto para sua equipe e todos gostaram. Mas alguém falou que ia ser péssimo porque as pessoas iriam falar que é uma cópia descarada de outros desenhos, como Mickey e principalmente o Gato Félix. E todos concordaram e pediram para descartar e pensar em outras ideias. Mas essa foi uma horrível decisão que você e sua equipe tiveram de fazer. Cartoon Cat, uma das entidades mais poderosas do artista canadense Trevor Henderson, também conhecido como o criador do Siren Head. Bem, esse vídeo vai ser igual dos Slenderman e do Sonic é puta esquisito. Então, sem enrolação, vamos começar esse vídeo. Bem, a primeira coisa que eu falo do Cartoon Cat vai ser igual dos Slenderman que eu falei, que é as variantes, mas diferente dos Slenderman, a maioria das variantes deles são criadas pelos Trevor Henderson ou pelos fãs mesmo, que é o Cartoon Dog, que é tipo o oposto do Cartoon Cat. Ele tem duas imagens, que é essa daí, que é a mais marcante, que é a gente consegue lembrar dele. E essa daí que eu acho uma grande bosta, porque parece um Cartoon Cat, mais uma imagem do Cartoon Cat aí, cara. Cartoon Mouse, que é uma versão do Cartoon Cat feito por fã, que é um ratinho feito em laboratório, que nem interessa um boneco genérico que faz mais dinheiro do Gmod. A última coisa que eu falo do Cartoon Cat é sobre essa fraqueza, assim, fraqueza. Na verdade, essa fraqueza aí é um mito sobre os fãs que falam que se usar uma borracha, você ganha de sono e faz humor aí, faz um banho, caso ele é um boneco desanimado. Então, você pode ganhar deles pagando a resistência aí. Infelizmente esse vídeo vai acabar por aqui. Vai acontecer a mesma coisa que aconteceu no vídeo do Slenderman. Não achei tantas informações para esse vídeo, então adeus.